aqui no interior de Minas Gerais. Vivia um mascate, conhecido de todos pelo nome de Chiquinho Mascate. Ele era assim chamado porque saía pelo interior com sua mulinha, carregada com duas broacas, uma espécie de caixa, uma mala de couro, uma de cada lado da mulinha para não descadeirar, levando todo tipo de mercadoria que a gente do interior precisa. Mas o mais forte de seu comércio eram as estampas de santo e os cordões de São Francisco. E Chiquinho Mascate era muito corajoso. Não tinha medo de nada, nem de ninguém, muito menos de assombração. E foi isso que aconteceu na boquinha da noite. Ele viu uma fazenda abandonada, mato ao redor, mourão da porteira já podre, bandeira da janela do fundo batendo ao sopro do vento. Como ele já estava muito cansado, resolveu parar por ali mesmo. Riou a broaca, soltou a molinha, acendeu o fogo, pendurou na tripa a panelinha com água, já no jeito. Sonolento, ele esperou sem pressa a noite cair. Enrolado no cobertor, surrado de tanto andar. De repente, ele ouviu de dentro do casarão abandonado uma voz cavernosa. Eu posso cair. Chiquinho Mascate apurou a orelha sem medo nenhum e ouviu a voz repetir. Eu posso cair. Deixa eu cair. Ele então, sem medo de mim, gritou. Pode cair, uai. Tanto faz. E aí, deu um barulho de asas. E apareceu um passarinho todo colorido. Ele chegou perto do fogo, esquentou uma asinha, esquentou a outra asinha e foi bicar a paçoca na panela. Mas Chiquinho Mascate gritou. Some daqui, passarinho besta. Se quiser, vai arranjar o de comer. Aqui não tem pra você, não. E o passarinho se foi, e ele então aproximou-se da janela e olhou lá dentro. Adivinha o que que ele viu? Duas pernas secas amontoadas no chão. Sem medo nenhum, ele se benzeu com o sinal da cruz. Tava tão cansado, tinha mais vontade de dormir do que de comer. Tentou pegar no sono, foi quando ele ouviu a voz de novo, aquela voz. Eu posso cair. Deixa eu cair. O mascate com sono, com raiva, gritou. Ora, pode cair, uai. Tô pouco somando. E aí, atrás de um barulhão, apareceu um bode de olho vermelho que nem brasa acesa. E quando ele percebeu que a coisa engrossou, ele pegou um cordão de São Francisco que já tinha sido benzido e laçou o bode. Aí o bicho perdeu a força, virou igual um filhotinho de tão manso. Amarrou então o bode no pé de angico e gritou: fica aí, vê se me deixa dormir. Ele pegou um tição de lenha ainda aceso e foi até a beira da janela. Além das duas pernas secas, o tronco de um homem com dois braços, mas sem cabeça. Sem medo nenhum. Ele fez o sinal da cruz, se benzeu, voltou para a beira do fogo e pegou no sol, como se nada tivesse acontecido. Lá pelas tantas, ele ouviu um ronco de velho, um vozeirão mais forte, que gritou: posso cair? Deixa eu cair. Chiquinho, já irado, levantou e gritou: pois cai, se é isso que você quer. Despenca tudo de uma vez e me deixa em paz. E aí foi um barulhão, rolando escada, a porta veio abaixo. Apareceu na frente do mascate um defunto seco, um velho, como que levantado da sepultura, olho bem fundo aquele buraco, e com aquela voz cavernosa ele falou: Moço, eu sou o fazendeiro daqui. Eu morri há muitos anos, mas só agora que eu vou me livrar dela, me valendo da coragem do moço aí.
todos que ouviam a minha voz fugiam do presso. Abandonavam o lugar e eu padecendo sem fim. Escuta só. No pé daquele esteio, junto de uma oral da porteira, dei a mão e pus anos numa panela. Um montão de moedas de ouro que eu ganhei sem muita honestidade na exploração dos outros. Vai atrás da cozinha, pega uma enxada velha, cava bem fundo, tira as moedas, apura o dinheiro e manda celebrar uma dona de missas pro alívio e refrigério de minha alma. Agora eu deixo o moço em paz. Que falou? O mascate ouviu um estouro e um cheiro de enxofre. O bode subiu no ar e o fazendeiro também. E o mascate, como quem não estivesse conversando com a alma do outro mundo, pegou a enxada, ajudado pelo clarão da lua, cavou o chão e lá bem fundo, escondido, o panelão de ferro, lotado de moedas. Botou no bruaco o tesouro desenterrado. Depois, enrolou-se no cobertor velho, puxou um sono até o raiar do dia. Foi até um povoado mais próximo, cumpriu o resto do seu ato de caridade cristã. E eu não sei se esse acontecido aconteceu mesmo, ou quase aconteceu, ou não aconteceu nunca, mas quem me contou que ouviu de alguém que foi afilhada da avó, da sobrinha de minha madrinha, que morava num lugar muito longe, mas bem longe daqui no interior de Minas Gerais. Ah, um delinito do tempo.